Fala aí, meu canal, tá Cecília. Oi, gente, sou Isabela Bezerra. Eu sou Sabinho, eu sou Paulinho, eu sou Gabi. Paulo Vitor, bate na porta, Paulo Vitor. Não, não é Isabela. Ó. Que susto, seus bichos. Ó, gente, lá é muito escuro, ó. Sem flash. Porque tá com flash, né? Isa, tô Eu escutei um barulho. vendo um negócio ali. Ai, Paulo. Vocês ficam falando isso, aí eu rio. Mas é sério, eu tô chorando mesmo. Isa, pode mostrar outra casa assombrada? Aqui, o cabelo dela tá pintado. Isa, pode mostrar outra casa pintada? Outra casa assombrada? Ali, ó, aqui também é muito assustadora. Aqui acho que Eu queria ir lá embaixo. Vamos lá embaixo mesmo. Eu também vi vídeo, não foi no YouTube? Parece cabelo de ouro. assim mesmo. E deixa eu ver meu cabelo. Aqui, ó, tá pintado. De Ó. rosa, mas é porque eu não Gente, agora tá loiro, sabe? Isadora tá loira agora. Ó, minha filha. Ai, ai. Quando eu for escolher, não vou pintar aqui. A casa de Adalberto? Ou da Chaga? Ou como é? Ai, gente, tem um barulho. Foi eu. Ah, tá. De Adalberto? Eu ia derrubar. De Adalberto? Bora, Adalberto. A gente vai olhar ali. Eu vou mostrar o pessoal. Vem aqui, Paulo, pra ver seu dedo quebrado. Vem aqui. Deixa eu de bicicleta. Ó, então vamos excluir ele do vídeo. Ai, dá uma... Vem pro claro. Aqui. Ah, meu dedo. Olha o dedo dele quebrado. Menina, para daí. Oxi, já vai cair. Quebrou minhas pernas, o resto das minhas pernas. O resto das minhas canelas. Nem perna foi, foi canela. negócio aí. Liga. Galera, quem jogar Vamos sem Free Fire, flash. ó, quem jogar Free Fire, comenta aí nos comentários se vocês ganharam o cubo mágico. Hoje eu ganhei um cubo mágico. Aqui na frente. Vamos bater a porta? Bata aí, Paulo Vitor. Gente, se for muito batida é porque a gente tá correndo, viu? Gente, Vai, Paulo Vitor. ô, gente, Vai, bate essa mão. gente, eu jogo Free Fire, mas eu tô em prata 3. Ela começou agora e tem prata. Bate, se bater a gente corre, viu? Se bater a gente corre. Bate, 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 bate. Ajuda pelo Vitor. É mentira, Paulo, bate. Essa Gente, porta será tá que- sem ninguém, a gente batendo nas... Tá lá dentro. A gente deu uma câmera nas minhas pernas, eu tô com medo. Gente, será que Nina tá lá? A gente tá só de noite, viu, gente? É mesmo? Não é melhor não. Eu não sei. Tá de noite mesmo, porque não tá de dia. Vai, Paulo Vitor. Se bater, a gente corre. Bateu. Bateu, se bater, a gente corre. Mas não chegou ninguém, não. Mas será que ele ia tá lá, né? Não sei. Gente, até o próximo vídeo. Tchau, fui.